do.
Link, bro. Qu'est-ce que vous voulez? Tenho PC, mas j'ai une putain. Não posso ver. O que tu agora faz lives, hein? O que tu agora fazes lives? Também tenho agora uma hyperbeast como tu. Bem. Já continuar a fazer live de medo, né? Tem que ser. Peter Gangsta. Sei de que dias. Eu estava a ver. Bom, já limpou mais um. Neste momento estou com quantos? Delay, mano, está lá a dizer o quê? O quê? Quantos que? Quantas kills é que eu tenho aí? 5. É, estou neste momento. Já te assisto, depois. Está para aí 20 segundos de delay. Pô, já vai ser stream sniped, já está. Hoje é bem irritante, não é nada a ver a minha voz. O jogo é bem irritante. Xê! Bem, que bala! Ela deita agora a SMG ou a secar pelo coisa? Pela. Pela sniper. Mano, pela sniper, putz. Mas sei troca lá. A SMG ou. Putz, se fosse eu levava 7 snipers para jogo. Estou a ser jogado de sniper, não importa. Pelo sim. Estás a ver neste momento, mas. Seis bounces, mano. Mano, este custo me assustou muito. Se quiseres eu seguir monstros do meu inventário. O que é aquela cena vermelha que estava ali? É uns batarangos que agora saíram. Da nova cena, já sabes isto. Gotham City. Porquê que tens as pessoas na call no meio do ecrã? Yeah, eu não consigo tirar isso. Pois eu tenho, mas é no cantinho. Pois, também eu tinha. Ficou assim à toa. Agora amanhã por esta hora encontro alguém. E aí, depois tens esta cena. Toma, já vi. Amanhã eles levam uma sniper. Oh, vais ganhar esse jogo para mim. Yep. Vou tentar. Já estou a levar a bala. Parte, duvido. Eu vou sniper. Oh,
Morreu. Vi. Não sei se ficou na live, outra vez bem. Ya, fica. Vi. Olha o meu inventário. Ai, que puta, tudo lacado. Ya. Por que essa foto de Discord, puto? Ah. Oh, tá hoje? Pois está hoje. Está hoje. Está hoje. Está hoje. Eia puta. Vou comprar a M4 a um Golden Coil. Vais? Yeah. Golden Coil é muito bonita, mano. Forra-se. Pois queres trocar? Quero trocar o caralho. O que é que eu trocar? Quanto é que custa isso? O Golden Coil. O filtro é para aí 16. Não esqueces. Eu vou acabar a live e partilho-te, cara. Acho que é melhor. Hum? Eu vou acabar a live e depois...